Mas o que a gente está fazendo? A gente está idolatrando políticos, querendo que políticos nos protejam daquilo que a Bíblia prometeu que vai acontecer. Nós não estamos aqui para virar o jogo, porque é impossível de virar o jogo. O mundo jaz no maligno. E aqui eu não estou sendo fatalista dizendo, então a gente para de lutar? Não, não. A gente luta para cima no sentido de que a gente faz manutenção do micro, mas não há a possibilidade da transformação do macro, porque Jesus prometeu isso. Então a gente não tá aqui, irmão, espernei você o quanto quiser. A gente não tá aqui para mudar sistemas. A gente está aqui para salvar pessoas que podem influenciar mudanças mínimas ou máximas até em alguns sistemas. Mas se a gente colocar o nosso coração que os sistemas são Possíveis de mudança, aí vem o um efeito escrotizante. Porque muitos cristãos aceitaram a escrotização do ser humano, chamando isso de defesa de valores. Porque é muito frustrante você ouvir que não há solução. Mas a pergunta que eu faço é: que Bíblia você está lendo? Porque ela não promete a solução que o político está prometendo. Vai ficar tudo ruim, por isso vai ficar tudo bem. Qual é a boa notícia? Quando ficar tudo mal, que vai ficar tudo bem, porque o Cristo e o seu remanescente, que é a sua noiva, surgirão da pressão, surgirão da perseguição. Mas o que a gente está fazendo? A gente está idolatrando políticos, querendo que políticos nos protejam daquilo que a Bíblia prometeu que vai acontecer. Então a gente elegeu e idolatrou Bolsonaro para que o Bolsonaro nos proteja. Esteja contra algo que Jesus e a Bíblia prometem que vai acontecer. Aí Bolsonaro falha, aí agora vem os novos ídolos.